Esteja on. Este é um quadro de reflexão bíblica para que você esteja sempre on com a palavra de Deus. O tema de hoje é colocando lenha na fogueira. O livro de Levítico, capítulo 6, versículos 12, nos diz: mantenha-se aceso o fogo no altar, não deve ser apagado. Toda manhã o sacerdote acrescentará lenha, arrumará o holocausto sobre o fogo e queimará sobre ele a gordura das ofertas de comunhão. Mantenha-se o fogo continuamente aceso no altar, não deve ser apagado. No Antigo Testamento, o sacerdote era o único que tinha acesso à presença do Pai no Santo dos Santos. Mas quando Jesus se entregou na cruz por nós, isso foi mudado. Em Apocalipse 1, versículo 6, diz que por intermédio dele nós fomos feitos reis e sacerdotes. Como sacerdotes, nós temos benefícios na presença do Pai, mas também temos responsabilidades. Quando conseguimos entender que a fogueira é o nosso coração, a chama é a presença do Espírito Santo e a lenha é tudo aquilo que nós podemos fazer para estarmos mais perto dele, como por exemplo, oração, jejum, leitura da palavra e, por que não, a adoração, nós entendemos que conseguimos cumprir a nossa responsabilidade como sacerdotes. Que você possa ser esse sacerdote que se levanta toda manhã para colocar lenha na sua fogueira e manter a chama viva. Esse foi mais um Esteja On.